Essa é a TV Cívica, uma emissora a serviço do Brasil do Coió para o Mundo, a Casa do Locutor e a emissora oficial do Ministério Seguir e Adorar em São Gonçalo, Rio de Janeiro, no YouTube. Ó Pai, que o Senhor Jesus possa continuar abraçando vidas nessa noite. Que o Senhor Jesus possa continuar falando vidas aqui nessa noite, Espírito Santo. Ó Pai, que vidas possam verdadeiramente se render a Ti, Espírito Santo. Ó Pai, eu te peço que não venha ser somente eu que possa estar sentindo a Sua presença aqui. Espírito Santo, eu te peço, Senhor, que o Senhor Jesus continue sendo o canal nesse lugar. Através de tantas oportunidades que aqui tivemos, Espírito Santo, que o Senhor Jesus continue falando em nossos corações. Ó Pai, eu te peço que o Senhor Jesus possa continuar ensinando pessoas aqui na frente. Espírito Santo, que a palavra venha a ser direta, Espírito Santo. E que ela não venha desviada para ninguém. Espírito Santo, eu te peço que o Senhor Jesus continue contemplando o teu povo. Espírito Santo, que o Senhor Jesus continue falando aqui no teu lugar. Em nome de ti, o Senhor Jesus. Amém. Irmãos, eu vou continuar na mesma visão que o evangelista João. Ele não roubou a minha mensagem, nem eu roubei a mensagem dele. A palavra foi feita para todo mundo. Então vamos continuar aquilo que o evangelista João começou. Ezequiel, capítulo 37. Eu confesso que eu não era o pregador da noite. Tivemos imprevisto um pregador. E logo assim que eu cheguei pela porta da igreja, o pastor pediu para eu estar pregando. Eu imediatamente sentei e a minha Bíblia caiu. Ezequiel 37. E logo após o evangelista veio, o evangelista de Jonathan veio trazendo Ezequiel 37. Eu falei: Senhor, o que eu faço agora? E comentei com o pastor Júlio. Ele falou: só continue aquilo que Deus quer fazer. Irmãos, Ezequiel capítulo 37 diz assim: veio sobre mim a mão do Senhor, e ele me levou no Espírito do Senhor e me pôs no meio de um vale que estava cheio de ossos. Pode ser certa evangelista João. Irmãos, não feche sua Bíblia, porque na trajetória da pregação a gente vai continuar lendo. Ezequiel capítulo 37 vai estar trazendo essa linda mensagem sobre o vale de ossos secos. Só que a trajetória toda vai começar com Ezequiel sobre a margem do rio Quebar, quando Ezequiel achou que ele seria apenas mais um sacerdote. Só que não, naquele momento Deus não estava procurando mais sacerdote. Naquele momento Deus precisava de profeta. Então é ali, naquele exato momento, que Deus vai chegar para Ezequiel e vai falar: Ezequiel, eu preciso de ti como profeta entre as nações. Só que a Bíblia vai acabar de nos relatar que a mão do Senhor veio a Ezequiel e o conduziu sobre um vale de ossos secos. Irmãos, a gente vai ver no decorrer de toda a Bíblia que tudo aquilo na Bíblia que fala que é colocado sobre as nossas mãos é responsabilidade minha e sua de fazer. Entenda, se Ezequiel está indo diante do vale através, sobre a mão de Deus, tudo que acontecesse com Ezequiel até o vale era responsabilidade de Deus e não de Ezequiel. Porque quem estava conduzindo Ezequiel era a mão de Deus. A gente vai ver da mesma forma quando Satanás vai a tentar Jesus no deserto. A Bíblia vai falar que a mão do Senhor conduziu Jesus ao deserto. A Bíblia também vai nos relatar quando o Espírito Santo de Deus chega e fala: Agar, entra debaixo sobre a mão da sua senhora, que era de Sara, ela é a sua senhoria. Quando Deus fala isso, Deus não está falando para Agar pegar e entrar aqui, não. Isso aqui é muito fácil, irmão. Isso aqui é simbólico, isso aqui é antropomorfia. O que, que é isso? É quando Deus usa a boca humana para algo humano entender o que é ele. Então, entenda uma coisa: quando Deus relata sobre a Bíblia que tudo aquilo que é colocado sobre as nossas mãos é responsabilidade nossa de fazer, a gente tem que fazer com excelência.
Porque se a gente vê dentro da Bíblia, momento nenhum vai acontecer coisas ruins dentro da Bíblia quando Deus, pela sua mão, conduzir alguém. Nada disso vai acontecer. Só vamos ver coisas boas acontecendo sobre a vida de todos os que foram conduzidos sob a mão de Deus. Ezequiel 37, versículo 2 diz assim: Ele me fez andar ao redor dele e vi que eram muito numerosos sobre a face do vale e estavam sequíssimos. Irmãos, quando eu entendo que Ezequiel vai estar andando ao redor do vale, é mais ou menos isso aqui. É que o nosso espaço aqui é curto, mas quando ele anda em redor, ele está fazendo isso aqui. Ele está dando a volta sobre o vale. E andar ao redor é fácil demais. Só que se a gente continuar, o versículo 3, Deus vai chegar para Ezequiel e vai perguntar: Ezequiel, rodou? Rodei. Profetizou? Ainda não. É mais ou menos que eu dizendo assim para Ezequiel: Ezequiel, movimento com o seguido, o humor continua morto. Irmão, eu confesso que eu tenho um pouquinho do lado pentecostal, só que para mim, todo movimento sem Bíblia, sem ser baseado na Bíblia, para mim é tudo isso, é palhaçada. Sabe por quê? Porque a palavra de Deus diz que Deus segura tudo pelo poder da sua palavra. Para mim, todo movimento que não tem base bíblica é meninice, é palhaçada. Deus chega para Ezequiel, evangelista que é bíblico, e pergunta: Ezequiel, profetizou ainda não? Do que adianta movimento sem Bíblia? Do que adianta rodar? Ezequiel tirou a responsabilidade dele de responder aquela pergunta e colocou para Deus. Ele tirou toda a responsabilidade dele sobre aquela pergunta e colocou para Deus. Só que agora, quando Ezequiel vai rodar e vai profetizar, a Bíblia vai ser clara e vai dizer que veio um alvo, um vento. Chama a atenção, e eu acho engraçado aqui, eu já fecho a Bíblia, é que quando sopra, quando venta, as coisas se juntam ou se espalham. Sobre o vale, as coisas estão se juntando. Mas se a gente trazer para o dia de hoje, quando o vale venta, as coisas se juntam, não. Tudo se espalha. E por que, que não vai estar sendo diferente? Porque Deus estava mostrando para Ezequiel o poder que ele tem. Deus estava mostrando para Ezequiel que nem tudo é na lógica do homem. Nem tudo é na lógica do homem. Quando Deus chama Ezequiel sobre a margem do rio Quebar para ser profeta, Deus não estava chamando. Deus estava chamando alguém preparado e capacitado para si. Aleluia. Só que eu quero liberar uma coisa para alguém aqui. É que não adianta ficar sentado o tempo todo sabendo aquilo que Jesus te chamou para si. Não adianta você ficar de boca calada com medo do que as pessoas vão interpretar e o que, com medo do que as pessoas vão entender. Irmão, aquilo que Deus mandou você falar, você fala.
nunca mais te convidarem para ir. Se não te convidarem para ir mais, é porque não querem você lá. Irmão, não liga para isso não. Essas coisas de, eu não vou falar porque não vão me convidar mais. Eu não vou falar porque vão fechar a agenda para mim. Dane-se. Deixa fechar a agenda, olha só dentro da Bíblia. Fechar a agenda de Jesus. Aleluia, verdade. Jesus não pega mais na sinagoga. Glória. Que a inteligência vai pegar. Jesus não prega mais na sinagoga. Só que agora é o evangelista. O problema vai entrar lá dentro da casa dele, dentro da casa de Jairo. Aí sabe o que vai acontecer? O pregador de quarta prega muito, mas não resolve o problema de Jesus. O pregador de sexta top demais, mas não resolve o problema de Jesus. Interessante.
que o menor está vivo. Tem muita gente assim no nosso meio. Sabe o que, Guilherme? Está lá no bar, sentado, todo mundo bebendo, mas ele lá, assistindo um jogo. Cheio de morto na esquina, fumando baseadinho. Está ele lá. Tinha outro.
todo osso seco machuca o pé. O que eu acho engraçado aqui é que aos olhos de Ezequiel está morto. Já morreu. Eu posso trazer para os dias de hoje, os olhos dos humanos. Quando aquela pessoa não dá nada por você, ninguém dá nada por você, vai ser que você está morto. Aí sabe o que eles vão querer fazer? Vão querer pisar em você, achando que você já morreu. Só que, irmão, todo aquele que pisa em osso seco, puro pé. É muita gente querendo pisar em você, achando que você já morreu. Mas você não morreu. Você está vivo. Só que aos olhos de Ezequiel, todo aquele exército estava morto. Só que Deus chega para Ezequiel e fala: Ezequiel, anda em redor do vale, não pisa no osso. Por quê? Está morto hoje, mas ontem profetizou. Está morto ontem, mas hoje cantou demais para mim. Está morto hoje, mas ontem estava pregando. Está morto hoje, mas ontem profetizou. Eu pisar no osso, Deus manda dizer que eu andar em redor, sabe por quê? Porque toda aquele osso que estava morto, cada osso lá, eu não sei o que fazer lá, o exército. Se Ezequiel pisa, o osso ia se quebrar, e se o osso se quebra, tudo aqui não ia fazer mais parte do plano de Deus. Por quê? Porque saindo de dentro do vale.
mensagem. Sobre o vale, irmãos, entenda uma coisa: não adianta somente falar de boca para fora. Muitas das vezes, sobre a nossa vida, queremos algo a qual o Espírito Santo de Deus já falou que nos vai nos presentear. Queremos ir para lugares a qual o Espírito Santo de Deus já falou que nos vai nos levar. Só que estamos orando e pedindo errado. Das vezes falta fé naquilo que queremos. Quando Deus manda profetizar, irmão, não perde Deus. Profetiza sobre a sua vida, sobre a sua família, sobre o seu trabalho, sobre a sua casa, sobre o seu ministério. Não perca tempo procurando quem possa fazer com você. Toma posição e posicionamento para fazer você. Se Deus te chamou para ser profeta, seja. Independente do lugar e do ambiente que você esteja. Irmão, Deus chamou Ezequiel para ser profeta. Só que Ezequiel agora está dentro de um vale cheio de osso. O que poderia passar na cabeça de Ezequiel? O que Deus me trouxe para fazer aqui? Eu vou falar com o morto? Eu vou profetizar sobre a vida de morto? Por que Deus não me levou no meio da multidão para eu profetizar sobre pessoas vivas? Pessoas que conseguem se colocar de pé. Só que não. Deus está dizendo para alguém aqui: eu não quero te colocar no meio de quem te ouve. Eu não quero te colocar no meio de pessoas que conseguem fazer a mesma coisa que você. Eu quero te colocar no meio de morto. Eu quero te colocar no meio de enfermo. Eu quero te colocar no meio de cego. Eu quero te colocar no meio de pálido. Deus quer te levar, irmãos, para esse lugar aonde ninguém dá nada por você, aonde te rejeitam, aonde te apontaram, aonde já te caminharam, aonde já pisaram em você. É lá que Deus quer te levar, porque é lá que vão ter que ver o profeta. Tem pessoas que te aplaudem pelo seu momento. Mas eu quero ver um aplaudir sua história. O momento quando você está aqui trazendo uma canção, todo mundo te aplaude. Agora eu quero ver você subir aqui e contar sua história. Porque até as coisas vão sair da igreja. Sabe por quê? Porque ninguém. É difícil, irmão, as pessoas hoje acreditar naquilo que Deus ainda continua fazendo. É difícil as pessoas entenderem que Deus ainda faz. Deus só pode fazer na vida deles. Se não fizer na tua irmãozinha, não foi Deus que fez. Para com isso. Deus te tirou do meio de um vale aonde só tinha morto e você era mais um. E através
profeta. Você está aqui. Aí você não tem a capacidade de querer acreditar no que o profeta fala, na mensagem que o profeta libera. Deixa disso, Senhor. Não leva para casa o rancor. Oh, glória. Aleluia. Joga ele por terra. Precisando ouvir aquilo que você carrega, e você fica se escondendo por causa da tua trajetória, por causa da tua história, por causa do seu passado. Eu sei que tem pessoas que estão entendendo isso aqui. Só que eu quero liberar só para aqueles que querem. Você vai sair daqui hoje, determinado e acreditando que você ainda é um profeta. E não tem muita gente boa aqui dentro desse lugar. Tem muita gente boa. Pessoas que já foram usadas por Deus, mas teve uma queda. Pessoas que já profetizou, mas caiu. Falhou. Mas está aqui. Aleluia, Pai. Está se esforçando cada dia para permanecer de pé. Pessoas que estão sendo caluniadas, mas continuam andando. Vou me andar. Sabe por quê? Porque ela determinou na vida dela que ela não precisa de ter de você. Ela precisa só de mim. Oh, glória a Deus. O Todo-Poderoso. O Deus Todo-Poderoso. Irmãos, deixa quem tem boca falar. Deixa quem tem dedo apontar. Faz diferente do que eles fazem. O dedo que te aponta, que não é capaz de estender a mão para te levantar, se preocupa não. Aquele mesmo dedo que te aponta e aquela mesma boca que te julga vai ser a mesma boca que vai chegar até você e vai te pedir sua ajuda. Só que você vai mostrar para aquela pessoa quem você é e vai mostrar para ela o verdadeiro evangelho. Aí sabe o que você vai fazer? Eu estou aqui para te ajudar. Aí você pega, estende sua mão e ajuda. Precisamos reconhecer. Nós vivemos numa geração ingrata. Aonde não conseguimos reconhecer que quando precisamos, que um dia precisamos de alguém e não fizemos nada em troca. É necessário a gente começar a ter caráter e reconhecer que um dia nos ajudou. Quem um dia nos estendeu a mão aonde ninguém dava nada por você, aonde todo mundo te chamava de maltrapilho, aonde todo mundo te condenava, e um estendeu a mão para te ajudar. Seja grato. Seja grato. Mas nunca se esqueça. Nunca se esqueça de colocar de pé toda a tua história. Tem pessoas que precisam ouvir a tua história.
Tem pessoas que precisam ouvir teu testemunho. Não é vergonhoso para ninguém. É somente para eu exaltar e glorificar o santo nome do Senhor. Aleluia. A palavra ainda diz que Deus vai filar. TV Cívica, uma emissora a serviço do Brasil do Coió para o Mundo, a Casa do Locutor e a emissora oficial do Ministério Seguir e Adorar em São Gonçalo, Rio de Janeiro, no YouTube.